Os lobos são os maiores membros da família dos cães. Os lobos vivem em matilhas de até 20 animais. Uma loba ou cadela pode ter até 6 filhotes. Os lobos costumam caçar e, geralmente, preferem presas maiores como veados, mas se contentam com algo menor, como coelhos. A expectativa de vida dos lobos é de até 13 anos.